Em Divinópolis, um ônibus desgovernado atropelou e matou duas pessoas durante a festa do reinado. Confira os detalhes na reportagem da TV Alterosa Centro-Oeste. As bandeirinhas e o palco são o que sobraram da festa do reinado no bairro Campina Verde, em Divinópolis. Vídeos feitos minutos antes do acidente mostram que a rua estava lotada. Eusébio é capitão de reinado e conta que três grupos estavam se apresentando para o público quando tudo aconteceu. De repente que o ônibus começou a descer, muita gente achou que o motorista podia estar lá dentro, mas ele não estava dentro do ônibus. E aconteceu que o ônibus foi descendo, o pessoal tentou segurar, mas que é um carro muito pesado. Ele foi descendo devagarzinho, até que passou numa bacada e ganhou o impulso. E vocês na hora começaram a gritar? Aí não, começou a gritar, e o povo saiu da frente. No bairro, moradores abalados e em choque com o que aconteceu. Testemunhas contaram que cerca de 300 pessoas estavam na festa. O ônibus que havia trazido um dos grupos de reinado para a apresentação estava estacionado perto deste poste, quando começou a descer de ré. Assustou, tá doido? Todo mundo assustou. Pode de frente. Aí o Nagui trancatou, hein? Todo mundo saindo correndo. Todo mundo saiu correndo. O ônibus bateu em dois carros que estavam estacionados e desceu desgovernado por um quarteirão. À medida que foi descendo a rua, o ônibus ganhou velocidade. Um corre-corre se formou e, por pouco, dezenas de pessoas não foram atropeladas. Mas um homem e uma mulher, que estavam sentados na calçada, no quarteirão de baixo, foram atingidos em cheio. Eles chegaram a ser socorridos, mas morreram. Equipes do SAMU e da PM estiveram no local. O motorista do ônibus contou para a polícia que acredita que alguém tenha tentado abrir a porta do veículo estacionado e destravado o freio. As duas vítimas faziam parte dos grupos de reinado e eram bastante conhecidas na região. Foi muito triste, é muito triste. Temos dois óbitos, entendeu? Nós estamos falando de duas vidas. Nós estamos falando de duas vidas que foram embora. E eu acredito que morreu um dos homens que eu conheci, um dos homens mais alegres do reinado, que tocava sanfona, brincando, divertindo. E morreu uma outra pessoa também, que segurava a bandeira do Rosário. Acredito que os dois morreram fazendo aquilo que gostavam.